Não dá mais pra ficar chorando. Tá tendo oportunidade pra Java já agora, em 2023, e vai existir ainda muito mais em 2024. Mas pera aí, antes de eu te falar sobre essas oportunidades, contar pra você como você vai se preparar pra elas e ainda te dar um presentão nesse vídeo, deixa eu colocar todo mundo na mesma página. Quando a gente fala de tecnologia, a gente costuma achar que tudo que é mais novo, é um lançamento mais recente, vai ser melhor do que tudo que já existe. Então por que que eu tô aqui, em 2023, te falando de uma coisa que foi inventada nos anos 90? Acontece que pra uma linguagem de programação ser ainda relevante depois de 30 anos, ela tem que ser muito boa. E mesmo que você não concorde ou não conheça ela ainda, não dá pra dizer que Java tem pouca importância no mercado. Olha, eu conheci Java quando eu entrei na faculdade. Sabe o que eu achava dela? Sendo bem sincero, eu ficava angustiado ao ver aquele milhão de linha de código, cara. Pra fazer pouca coisa, era uma trabalheira gigantesca, eu detestava. E naquela época, eu nem entendia muito sobre. Eu achava mesmo que era obrigatório programar em Java pra ter uma carreira de sucesso. Eu já tava quase aceitando que eu ia ser infeliz pra sempre. Se você tá conhecendo programação há pouco tempo, você vai ouvir de tudo. Desde pessoas apaixonadas por Java, até pessoas que odeiam, não querem nem ouvir o nome, porque desperta gatilhos. Mas a verdade é que algumas linguagens são mais atraentes pros iniciantes, com uma curva de aprendizado bem mais leve, como JavaScript, por exemplo. Outras são bem mais robustas, pra quem já tem bons fundamentos de programação, que é o caso do Java. E é verdade também que Java teve o seu momento de fraqueza. Foram quase 10 anos sem nenhuma novidade decente pra comunidade. Mas Java e JavaScript também tem coisas em comum. Sabe qual que é a minha favorita entre elas? É que as duas têm muita oportunidade de trabalho, então bora falar de mercado. Numa pesquisa rápida, olhando pro Brasil, existem mais de 60 mil vagas disponíveis pra trabalhar com Java. E isso só daquelas que estão listadas ali no LinkedIn, mas com certeza tem muito mais fora dali. E outra, você quase sempre vai encontrar Java entre as top 3 linguagens mais usadas no mundo desde os anos 90. Ah, e quer saber de salário? A média mundial, de acordo com o Stack Overflow, teve um aumento de mais de 10% entre 2022 e 2023. Agora imagina em 2024, hein? Ganhando mais de 6 mil dólares por mês. Que você acha disso? Mas ó, apesar da minha experiência ruim lá na época da faculdade, já entendi, o Java mudou muito. E olha só, eu acho até que eu deveria dar uma segunda chance, então trago boas notícias. Você sabe que aqui na Rocket City, a gente sempre olhou pro mercado e a gente tá sempre buscando trazer o melhor conteúdo em programação pra você e pra toda a comunidade dev. Esse, inclusive, foi um dos motivos da gente se posicionar no ensino de JavaScript por tantos anos. E é exatamente por isso que a gente percebeu, faz sentido trazer uma trilha nova na sua jornada e é isso. Digam comigo agora, boas-vindas ao Java! A gente quer que você seja capaz de expandir as suas possibilidades de estudo e geração de oportunidades. Seja você iniciante, intermediário ou avançado, dentro da Rocket City você vai poder escolher a trilha que melhor está alinhada com o seu momento. Seja com JavaScript ou agora com Java, invista em você. Eu te espero dentro da plataforma, mas enquanto isso, toma aqui um curso gratuito de Java para você começar a estudar agora. Abração, Maicão!